Oi, tudo bem? Tudo legal. Oi, gostoso. Olá, tudo bem? Olá, motora. Olá. Beleza? De motorista, estou ficando com medo. O maluco é brabo. Nossa, que frio! Olá, parece o Polo Norte. Ava, é mesmo?
Beleza? Olá, Mutuário. Olá. Beleza? Beleza, Boris. Beleza. Olá, motora, beleza?
Olá. Alô? Oh, my God.